Bom dia, senhores. Estamos aqui em mais uma final da Mista B no Circuito Corote de Beach Tênis. E não, vocês não estão tendo miragem não, gente. É a Ana no repeteco no segundo jogo aqui do clube. É, a segunda final hoje dela já, ela tá empenhada. Pegou em segundo lugar lá já no Infanto e agora tá tentando primeiro lugar aqui na Mista B. É isso aí, Ana e Pedro no canto superior da tela, aqui no canto inferior, Milena e Douglas. Duas duplas muito boas de mista, play no jogo. A Ana força ali o saque em cima da Milena, ela acaba espirrando essa bola, sai no fundo da quadra. Out bola. Out bola. Ana no saque novamente. Força ali o saque em cima da Milena, ela tenta esse lob em cima do Tuão. Douglas consegue entrar com uma curtinha, Milena smash. A Milena e o Douglas, eles têm uma constância muito grande no jogo. Os dois têm muita altura e os dois atacam muito bem. Mérito deles essa bola aí, 15 iguais. 15 iguais aqui, Milena cravou essa bola no centro da quadra. Já vem Ana no saque novamente, em cima da Milena, essa bola sobra. Tuão deixou ela, out bola. Out bola. Milena ainda tá encontrando dificuldade para fazer essa devolução lobada. É a segunda dela que sai, 30-15. 30-15 aqui, Ana novamente no saque, a bola espirrou, acabou acertando. Vou pegando no rosto da Mi, mas ela já fala que tá tudo bem. Às vezes acontece. É. Primeiro game ainda, estão esquentando os corpinhos. E a Ana já veio quente, hein? Tá que tá. É, a Ana tá que tá. Fazendo lá seus 15 aninhos de idade, Alex, sabe o que eu descobri que a mãe dela me falou aqui? É, hoje que em vez de fazer festa, viajar, ela queria fazer o que ela gosta. E jogar é onde beach que ela tênis, tá? Jogar, e ainda mais chegando na final, jogando né? Jogando beach tênis com várias finais aí. A Aninha é um espetáculo. Vem no saque aí, lobby pra cima da Milena, ela conseguiu esticar essa bola novamente pra fora. 40-30. Pedro tentou forçar essa bola aqui no fundo da quadra, né, Gi? Mas acabou saindo um pouco. Uma pena. Ana novamente no saque. Traz essa bola em cima da Milena. Milena consegue devolver, ela tenta uma curtinha ali. Pedro loba, Douglas, sai pouca coisa. O Pedro aí ainda também tá enfrentando dificuldade pra deixar esse lob na quadra. Tudo igual no primeiro game. Tudo igual no primeiro game, hein? Milena, Pedro deixou essa bola na rede. É, o Pedro ainda tá um pouco frio, né? A Ana já veio do outro jogo, já tá mais aquecida. É só o começo do jogo. Douglas e Milena abrindo 1-0. Para você que está chegando agora, aqui é a final da Mista B, no Circuito Corote de Beach Tênis. Atenção, quadra de número 3 e quadra de número 1. Milena no saque. Belo saque na 1, hein, Giovana? Pra começar o saque no ace, hein? Tem jeito melhor de começar um saque? É sorte, né? Sorte não, mérito. Não, mérito dela. A Mi, ela tá jogando muito bem. Eu já venho falando dela bastante. Eu tô suspeita de falar que ela já pode jogar uma asinha, viu? É isso aí, é isso aí. Pedro trabalha essa bola ali em cima da Milena. Ana tenta forçar a bola, fica na curtinha. Pedro consegue buscar esse lobby. Ana chega nela. Olha Milena a defesa da Ana, gente. E Douglas deixa pra fora. E a Aninha fez seu nome. Duas defesas sensacionais. O Douglas tentou tirar dela, porque se devolvesse nela, ia defender de novo. Exato. Só acabou tirando muito. Se fosse eu e você lá, você ia fazer o que agora? Eu ia te dar um soquinho. Mista de casais, é só amor. Eu acho que é só eles que não briga. Eu já vi vários casais jogando junto, mas exato, a Milena e o Douglas, exato. Olha. Estão fazendo terapia de casal. É, Pedro tentou forçar essa bola ali no backhand dele e ficou na rede. Tudo igual por aqui, 30 iguais.
Um erro forçado, como dizia meu amigo Duran, meu parceiro. Que nem deve estar acordado ainda, que deve estar numa ressaca do cão. Pagode ontem durou, hein, galera? Durou, tava muito bom aqui. Pedro força essa invertida ali, Douglas consegue fazer a curtinha, a Ana tenta cruzar essa bola e acaba ficando. E essa bolinha da Ana, gente, é feroz, viu? É feroz, mas acabou ficando na rede, 40-30, chance aí da Milena confirmar seu saque. Exatamente, Milena aí vem sacando 40-30, tem chance de estar confirmando seu saque. Milena saca ali em cima do Pedro, sobe essa bola, Pedro tenta fazer acelerado e consegue. Parece que o Douglas não viu a bola ali. O sol deve ter atrapalhado ele. Muito me admira que ele tá sem óculos de sol. É, mas eu acho que mas tá é isso, 40 iguais agora. Mas belo desempenho aí do Pedro. Conseguiu fazer uma aceleradinha nessa Exatamente. Bola. Eu acho que é mais isso, viu? Tudo igual aqui na quadra 2. Chance de quebra pra empatar ou de consagrar o segundo game. Ana saca ali na 1 do Pedro. Ana não, Milena, perdão. Pedro busca essa bola. Ana consegue trazer essa bola pro fundo. Douglas se estica todo. Pra fora. Excelente lobby da Ana, percebeu que a Mi tava meio descompensada, deu um lobby nas costas dela, o Douglas foi salvar, mas infelizmente não teve uma boa execução aí do golpe, acabou saindo essa bola. Então, tudo igual aqui, 1-1. 1-1 aqui no circuito Corote de Beach Tênis, final mista B. A galera tá chegando por aqui, gente. Aqui no clube já tá pegando fogo, todo mundo ansioso pra chegada do Vini Fonte. Vocês querem um conselho? Cheguem cedo, viu? Porque o negócio tá que tá. É, logo logo vai ter jogo do Vini Fonte, hein? Quem tá aí em casa e quiser assistir, vem com a gente que a gente vai transmitir. Pedro no saque, lobou pra cima da Milena. Ana entrou nessa bola e esmechou. Pedro Eu trabalhou adoro ver a curta Ana esmechar, novamente. Gente. Milena! Jogou muito, conseguiu defender ali. Excelente smash da, na Milena ali, pegando no... Nossa, eu ia falar backhand, mas não foi backhand. Foi na mão boa da Ana, mas acabou espirrando essa defesa da Aninha. 0-15 aqui. Pedro no saque. Ele com a sua Shark Predator. Lobou aí o saque lobado em cima da Milena, que esmechou bem em cima dele. E é isso, a estratégia de jogo da Milena e do Douglas é bola pra baixo. Exatamente, eu acho que o time aqui, Ana e Pedro, vai ter que trabalhar essa bola um pouco mais baixo. Não pode né? flutuar a bola ali não, porque senão vai vir pro chão. É como se fosse o Enzo no jogo passado. É, ele tentou descontar e conseguiu. Contou com o quinto elemento ali da rede, né? Acho que Pedro quis mostrar. Também sei esmechar. E tome, esmeche. 15-30, desculpa. E vamos, time. Novamente, Pedro no saque. Ana trabalha essa bola curtinha, bem trabalhado. Pedro entra nela. Forçou em cima da Milena. Milena tava na bola, mas meio que não tava preparada para essa defesa. Raquete alta, mas mesmo assim a bola acaba espirrando nela. 30 iguais. É, eu vou te falar, qualquer bola que tá flutuando aqui, ninguém tá perdoando, ambos os lados, viu? E é isso, gente, é mista, não pode mexer na mulher? Pode sim, gente, jogo é jogado. É, tem que ter um pouquinho mais de noção para não... E ponta aí, essa bola ficou ficando na rede. Milena acaba tirando um pouco a força aí desse ponto. 40-30 agora, chance de confirmação do Pedro no saque. Ponto importante pra eles, né, Alex? Tá 1-1, né? 1-1. Dele, Ana joga lá no fundo, entrou esmechando em cima do Douglas e ponto! E a Ana fez um ponto de smash, minha galera! A torcida vai à loucura e eu também. Quem joga contra a Ana sabe, pra ela esmechar ela tem que estar muito segura. Falar pra você que eu tô adorando essa nova fase dela esmechando, viu? Fazendo 15 anos aí já mudando a identidade do jogo. Quero agradecer aí todo mundo que está assistindo a gente. Música.
Alce e Antônio Neto. Hoje o Rafa tá arrasando nas playlists aqui, gente. Só toca a música que eu gosto. Bolinha ali no meio, Milena. Troca de bola, hein? Milena entra, Douglas repõe essa bola, Milena entra no smash, Ana consegue pegar e essa bola sai. Out, bola. Mas eu percebi ali que a Ana acabou errando e deixou flutuando essa bola na mão da Milena. Por mais que ela defendeu, Milena executou muito bem na paralela, Ana não consegue... Excelente bola, essa bola engana todo mundo, né? Pra mim tava fora, creio que Douglas e a Mi também pensou assim, mas acabou pegando na linha essa bola, 15 iguais, tudo igual. ...30-15, Douglas no saque, saque lobado novamente em cima do Pedro, consegue devolver essa bola, Milena vem buscar de fundo com o smash, Douglas repõe essa bola, tomou um lob aqui fora! É, o Pedro não tá conseguindo acertar esses lobs, a maioria deles está saindo, 40-15. Quando esse smash vai para fora, finalizando então... O game, Douglas consegue confirmar seu saque. Tudo igual novamente, 2-2, Ana no saque. Teve uma troca de bola entre a Milena e o Pedro aqui, mas o Pedro acabou deixando a bola na rede, 0-15. Milena tira a mão. Pouco fora do jogo, vamos ver se ele consegue entrar no game. Excelente lob do Douglas. A Ana veio meio comendo rede, achou que ele ia dar uma curta, ele escondeu bem o lob. Tá tentando resolver aqui. Excelente bola. Acho que agora tá 15-40. Milena deixou uma bola ali no meio, os dois deram uma cabeça lá, não conseguiram pegar. Ana vem no saque lobado em cima da Milena. Não conseguem devolver essa bola. 30-40. Excelente troca de bola entre o Pedro e a Mi. A Mi tentou tirar um pouco mais o Pedro e deixou essa bola para fora. 40 iguais. O
Vem Pedro para smash, subiu para Douglas, tentou tirar da Ana, essa bola passou curtinha. Pedro em cima da Milena, lobou Milena para fora, ele pegou. Que bola! E agora eu não entendi, gente. Pegou na raquete, não pegou? Não entendi, vou ter que perguntar para eles aqui, porque ficou confuso aqui pra gente. É, o Pedro acusou o toque na raquete dele. Então foi game do Douglas e da Mi. 3-2, Alex? 3-2 aqui para o Douglas e para a Milena. Dando umas travadinhas. Decorrer aí do jogo, a gente vai ajustando. Milena sacando agora em 3-2. Pedro erra a mão ali no backhand, tentou um lob, acabou saindo essa bola. 15-0. Faz o smash no meio, Pedro joga essa bola para fora novamente. Pedro não tá conseguindo segurar um pouco a mão, acabou saindo essa bola. 30-0. Tá bugando, tá dando uns gritos. E tava tentando voltar. Douglas aproveitou a situação, deu uma cortinha ali na Ana, ela não consegue pegar essa bola. 40-0, chance aí da Milena confirmar o saque dela e abrir mais um game, hein? Exatamente, Ana, a Milena que tá muito bem no jogo. Milena busca aqui o saque na 1, essa bola flutua aqui pro fundo da quadra. Quarenta a quinze. Chance de confirmar novamente aí e abrir uma distância no placar. Milena saca aqui na 3 e essa bola acaba ficando. Uma pena, essa devolução da Ana acaba ficando na rede. Milena e Douglas então confirmam mais um game. 2-4 agora, Ana vai sacar em 2. Mentira, gente, é o Pedro. Perdoa a locutora aqui, que acabei de acordar também, né, galera? Dá um desconto aí, que ontem o dia foi puxado. Vamos que vamos. Pedro saca essa bola em cima da Milena, ela acaba deixando... Vou ver essa bola esmexando e não consegue, acaba ficando na rede. Exatamente. Bola pra cima aí da Milena, ela força aqui no fundo e acaba out saindo. Bola. 30-0. 30-0.
Eles se encaminham aí pra conseguir fechar esse game, que é importante pra eles conseguirem chegar no placar. É isso aí. Pedro novamente no saque aí, trabalha essa bola em cima da Milena, tenta lobar ela no fundo da quadra. Excelente lobby agora do Pedro. Esse lobby é dificílimo de conseguir pegar e muito difícil de executar, gente. 40-0, tá arrasando aqui no saque dele. Vamos ver se ele consegue confirmar. Exatamente, tem a chance de ficar mais próximo do placar aí. Pedro lobe essa bola em cima do Douglas ali, entra, Ana tenta excelente fazer a abertura na Ana. Quadra e ela vem buscar aqui na curtinha, Douglas no fundo, puxa essa bola, Ana força em cima dele, tenta em cima da Milena, Douglas. É, Douglas deixa na linha essa bola, excelente rally, que ponto, hein, Alex? É, bem, bela trocação de bola, que hein, você ponto! Viu? Douglas e Mi não se deixam entregar, não, por mais que tava 40-0, conseguem aí 40-15. Exatamente. Pedro no saque novamente, tem a chance aí de estar confirmando, faz esse lobby ali em cima da Milena, que devolve essa bola bem devolvida. Quadra. Espaço na quadra ali, conseguiu. Acabou fazendo esse ponto, 40-30. Vamos lá. Vamos que vamos. Lembrando que mais tarde teremos transmissão do Fera Vini Fonte aqui. E mais uma vez a Mi vai confiante que consegue devolver esse saque lobado no meio que no smash ali, acaba tirando um pouco a força, facilitando aí pro Pedro e pra Ana finalizar o game deles. Pedro consegue confirmar o saque. Então agora 4-3. Douglas agora saca em 4-3. Pessoal, a live está travando um pouco aqui, creio que é a internet, alguma coisa assim, a gente vai tentar resolver no intervalo desse jogo para o outro, tá? Tenham paciência aí com a gente, estamos fazendo o possível para entregar a melhor transmissão aí para vocês, tá bom? Douglas tenta forçar esse saque aí e acaba saindo. Vamos lá, Douglas no saque, sacou lobado ali. Douglas subiu essa bola, Pedro entrou bem nela, pegou o smash de fundo, voltou, não conseguiu no backhand dele. Excelente defesa do Douglas, acabou explorando ali o backhand do Pedro, que não teve um êxito para fazer esse ponto, 30-0. Não, 15 iguais, desculpa. Sacou em cima da Aninha ali, ela que tem bastante controle de bola, puxou no fundo da quadra, definiu ali, Douglas conseguiu pegar a Aninha, abriu de novo, que ponto, hein, gente? Gente, a Ana, ela é sensacional, ela joga todo mundo pro lado, pro outro, pro lado, pro outro, você fica tontinho só de assistir, você imagina que tá aqui na quadra. Muito controle de bola. E é isso, 15-30. Douglas no saque novamente, em cima do Pedro, Pedro faz smash de reposição, Ana tenta subir essa bola aqui pro fundo, acaba ficando na meia altura, Douglas faz a defesa dela, lobe de fundo, Milena consegue buscar essa bola, novamente, Rally. Que bela trocação aqui, lobe pra cima do Pedro que não conseguiu. Acaba ficando na rede, Pedro, mas foi um excelente ponto, parabéns aí pros quatro atletas. 30-30, Gi, o que você acha? Jogão, jogão, como esperado, né? As finais sempre são jogos muito constantes,
Afinal, só está as melhores duplas, né, do circuito. Outbola. Douglas acaba colocando muita força aí nesse lobby. Saiu um pouco, 30-40. Chance aí do Pedro e da Ana quebrarem o saque do Douglas e chegar aí nesse game, hein? Isso, empatando, né? Lobby aí pra cima da Aninha, que tenta forçar essa bola de meio. Bola flutuou, ela trabalha curta ali, bela curta. Excelente bola da Ana. Mas assim, excelente defesa do Douglas também, infelizmente acabou saindo, mas o Douglas não desiste da bola e tenta pegar mesmo assim. É tudo igual aí. Por aqui, 4-4. Muita raça do Douglas aí, que foi buscar ali colado na rede e acabou saindo pouca coisa lá no fundo, ele até ficou na dúvida, né? Você sabe que essa raça aí é porque conhece que a dupla do lado lá não pode bobear. Exatamente, cada a virada ponto, pode acontecer, já chegaram 4A, Ana no saque. Que saca muito bem aí no meio, conseguiu fazer essa devolução Milena. Pedro retorna essa bola, Ana vai tentar uma curtinha cruzada ali, Milena conseguiu buscar out bola. Essa curta cruzada da Ana é uma assinatura dela mesmo, ela usa bastante esse golpe. A Milena até chegou na bola, mas chegou meio descompensada, acabou saindo essa bola. 15-0. Excelente bola agora da Mi, trocou bola ali com o Pedro, ele abriu um pouco o meio, Milena aproveitou o buraco na quadra e acabou colocando no chão essa bolinha, 15 iguais. 15 iguais aí, bela trocação. Ana no saque novamente, força aqui pra cima da Milena, bem no fundo, Pedro vai lá buscar essa bola e joga pra fora. Pedro acaba rodando demais esse smash, a bola não fica dentro da quadra. 15-30. 15-30, 4-4. Final mista B aqui no circuito Corote de Beach Tênis. Belo saque lobado da Ana aí, que Pedro não perdoa e crava essa bola. Excelente bola colocada do Pedro ali, não usa muita força, só colocou ali do ladinho. Mesmo porque é a Milena que está de frente com ele, às vezes esse fator, por ser mulher, a pessoa tira um pouco mais a mão, que é muito normal de acontecer. Tudo igual aqui, 30 iguais. E hoje teremos aqui a presença do Vini Fonte. Vai estar fazendo um jogo aqui de exibição logo mais. Vamos transmitir para todos vocês aqui. Milena forçou essa bola, eu tenho a impressão que foi boa, né? Foi boa a bola, eu acho. Foi boa a bola. Foi boa a bola? 30-40. 30-40, a Aninha falou que foi boa. A Aninha força essa bola aqui no fundo, belo saque, ela que smash cruzado. Excelente smash cruzado da Aninha, gente. O que essa menina tá fazendo com esse smash hoje, hein, Alex? Rapaz, que leitura de jogo. Ela viu que a Milena tá vindo pro centro da quadra, onde viria realmente esse smash, ela tirou ali. Excelente na bola. Na lateral. Tudo igual, 40 iguais, 4-4. 4-4, 40 iguais, tudo igual aqui. Belo saque lobado da Ana. Milena deixou, foi pra fora. Bem deixado, hein? Saiu essa bola. Milena foi fria, hein? Exatamente. Milena foi fria, calculista. Viu que a bola tava alta, deixou a bola passar e consegue efetuar, quebrar o saque da Ana. 5-4 agora. E tem a chance agora de estar confirmando no saque dela, né? Definir esse jogo. Circuito Corote de Beach Tênis.
E os atletas aí voltam para o centro da quadra. Agora quem vai sair sacando, acredito que seja a Milena. Ela tem a chance de estar confirmando o saque dela. Ela ou o Douglas? É o Douglas que saca agora. Eu acho. É que eu vi ela pegando a bolinha. Não, é a Milena, é a Milena. A Milena saca de lá. Exato. Desculpa, meu amor. Ah, é foda, não tem como. Às vezes você tem razão. Sempre. Às vezes. Sempre. Milena aí acredito que vai vir na 1, dito e feito. Cruzou essa bolinha, subiu pra ela, ela desmexou, Pedro conseguiu pegar essa bola, trabalhou ali na lateral, sobrou pra ele, ele não perdoou. Excelente bola do Pedro. Eu sinto que o Pedro, ele pula pensando que vai dar uma força nessa bola, ele tira a força da bola, engana muito a pessoa que vai fazer essa defesa. 0-15. É, mas vou te contar, hein? O braço aqui pesa, hein? Ainda mais na final. Vem Milena aí. Sacou em cima do Pedro novamente, tentou lobar ele, ele fez um belo smash, Ana trabalhou a curtinha, Pedro entrou nela, smashou no meio, essa bola passou, ele se esticou todo, pegou, Douglas entrou. Excelente e cravou bola essa bola. Do Douglas também, conseguiu tirar do meio, a disputa estava bem centralizada, Douglas todo para a paralela dele, consegue finalizar essa bola, 15 iguais. 15 iguais, Douglas pede ali o saque para Milena, ela se concentra, traz esse saque em cima da 1 ali, a bola subiu, out bola. Out bola, 15-30. Será que vai ter uma quebra de saque aqui? Vamos ver, tudo se encaminha para isso, né? Vamos ver. É. Se tiver quebra de saque, quer dizer então que vai subir 2. Exatamente. Saca ali na 2, ele conseguiu trabalhar essa bola. Grande momento da Milena aí, tem defendido tudo, mas Douglas não ajudou agora, hein? Uma pena, a bolinha do Douglas fica na rede, Milena tava fazendo um excelente trabalho ali com o Pedro. Pedro cruzou essa bola, o Douglas tava meio frio no jogo, acabou deixando na rede essa bola, 15-40. Chance de quebra, chance de quebra. Chance de quebra importante pra Ana e pro Pedro, hein? Exatamente. A bola veio ali na 3, Milena deixou na rede. E conseguem chegar aí no placar 5A, tudo igual aqui na quadra 2. Final feminina mista, opa, final mista B. Feminina e mista não rola, né? É só mista. 5A, sobe 2 aqui. Sobe 2, vamos que vamos. O Pedro no saque, se eu não me engano. Ele mesmo. Pedro sacando aqui no cantinho, OmbTV. Pedro saca lobado em cima da Milena, ele consegue fazer a devolução dessa bola e ela trabalhou muito bem na lateral dele ali, não conseguiu excelente pegar o seu backhand. Excelente bola ali na paralela, Pedro não consegue chegar, 0-15. 0-15, Pedro novamente no saque, força o saque em cima da Milena que ela consegue devolver com um smash muito bom, Pedro soba. E ele loba e ela não consegue definir esse smash, fica na rede. A Milena foi bastante confiante nesse smash, mas a Milena lá smasha de frente. Quando ela descobrir que o smash dela vai melhorar virando, aí ela vai melhorar mais ainda no seu potencial. É. Acabei de falar e repeti o mesmo movimento. Giovana professora aqui, hein? É muitos anos, né, gente, de experiência. Agora então com o joelho machucado, eu só assisto o jogo, eu não posso jogar. Só fico pondo os pontos importantes, né? Não é defeito, é pontos importantes. Belo contra-lobe da Milena, bela jogada. A hora que ela foi tirar o 10, ela não conseguiu passar essa bolinha. Estavam os dois atletas aqui no fundo da quadra. Mas essa bola voltou muito curtinha, a Milena tentou dar uma curtinha mais curta ainda e acabou ficando na rede. 40-15, chance de confirmação do saque do Pedro. Essa bola veio ali no meio, o Pedro conseguiu chegar essa nela. Bola voltou, out bola, bem deixado pela Ana aí, eles passam à frente agora nesse placar então, né Alex? É, uma hora é Milena e Douglas, outra hora é Ana e Pedro, e agora quem tá na frente é Ana e Pedro. 6-5, chance aí a um game do lugar mais alto do pódio, hein? Quero agradecer aí todo mundo que está assistindo a gente.
Estamos com bastante visualização aqui na live. Os comentários estão desativados porque está travando um pouco essa live agora. Mas quero agradecer todo mundo por estar assistindo a gente, pelo apoio. Ontem bastante gente veio elogiar a gente. Gosto muito de vocês, pessoal. Obrigadão, viu? E logo, logo vai voltar para a quadra, Giovana? Ah, meu retorno é só ano que vem. Meu médico já me liberou para algumas coisas, mas o Beat, infelizmente, é a última da lista. É, Giovana, mas que é vinha isso. Jogando muito bem, hein? Vários títulos na categoria A na região. Infelizmente, acabou machucando o joelho, mas logo, logo tá de volta. É isso aí, a gente tem que dar tempo ao tempo para tudo dar certo, né? Recuperação é lenta, mas depois eu volto ainda melhor, né, Alex? E a hora que você voltar, o Beat vai estar o quê? Oh! Douglas no saque. Belo saque do Douglas. Conseguiu voltar essa bola aí. Foi lobado novamente pra fora. É, o lobby do Pedro não tá entrando muito bem. Eu dele não tentava mais esse golpe agora. Muito arriscado. Exatamente. Talvez trabalharia uma curta ali primeiro. Parece que ele escutou a gente, hein, Gi? Entrou ali Milena. Bela smash Milena novamente pra cima do... Pedro que inverteu ela, Aninha não conseguiu defender essa bola. Pedro acabou deixando essa bola flutuar ali na linha de três, do jeitinho que a Milena gosta para finalizar o ponto. Grande jogo aqui, grande jogo, hein? Mista B. Não. Agora é 30-15. É isso aqui. Ana faz a inversão ali, Milena consegue buscar essa bola. Excelente bola da Ana. Excelente smash no meio. É, a Ana trabalhou esse ponto aí. A Aninha trabalhou esse ponto, colocou a bola pro chão. Que jogo jogado, hein, meus amigos? 40 15. Correção aí no placar, gente. Tá 40 15 agora. Ana acaba ficando na rede, consegue aí confirmar seu saque o Douglas. Agora veio o tie-break, hein? Primeiro tie-break aqui da final. Douglas consegue confirmar o saque. Vamos ajustar aqui nosso placar, porque é o primeiro tie-break até no nosso placar, hein, galera? Então, muita calma nessa hora. A Ana vem pro saque. Ana faz o saque ali em cima da Milena, que acaba... Foi out bola. 1-0. Out bola, out bola. Out bola. Milena vem pro saque agora, lembrando que nos outros games o saque da Milena foi todos confirmados. Vamos ver agora como que ela vai se sair, tá? 0-1. Milena no saque. 0-1. Boa bola do Pedro. Conseguiu agora deixar esse lobby dentro da quadra. 0-2. Milena no saque aí, tentou forçar ali na 1 novamente, acabou saindo, 3-0. Milena procurou muito a paralela aqui, tirou demais essa bola, acabou ficando fora. 3-0 aqui, Pedro e Ana, conversam bastante antes de executar o saque, Pedro no saque. Pedro no saque, forçado ali em cima da Milena no lobby, sobrou essa bola pro Douglas que só colocou. É, Pedro percebeu que fez errado ali, deixou essa bola flutuando, ainda que Douglas foi carinhoso, porque ele podia ter colocado força, mas viu que não tinha necessidade, só colocou a bola ali e acabou fazendo esse ponto, 3-1. Exatamente. Lobby ali pra cima da Milena novamente, essa bola vem, bela trocação, Douglas vai lá no fundo buscar... Aninha se estica todo, pega essa bola, Milena força o smash ali, Douglas novamente repõe essa bola, bola aqui de meio de quadra, Douglas novamente. Belo lobby da Ana que acabou
sendo vencedor. Alte bola. Você sentiu o grito da Ana? Senti, escutei daqui. É, meu bem, a Ana tá com sede pro troféu, hein? E parece que o casal lá teve um desentendimento, se trombaram em quadra. Cuidado, cuidado. Tá parecendo hein? Alex e Giovana? Ah, não. A gente quem já viu tava... mentiu, é mentira. Ali a gente já tinha quebrado umas três raquetes um no outro. Fácil. Ah, facinha. Quatro a 1 aqui, tie break, final mista B, circuito Corote de beach tênis. Gente, hoje a playlist tá muito top. É, Gigi, já vai se preparando, você já vai entrar pra quadra, hein? Vamos lá pra pegar a entrevista dos campeões. Vai passando ali que tá meio difícil. É que até a manca chegar lá, né, Teja? Bora. Douglas no saque aí novamente pra cima do Pedro, que faz um belo smash de reposição. Essa bola sobrou na rede e Pedro não perdoou. Excelente bola do Pedro, finalizou o ponto ali. 5-1, né, Alex? É isso aí, 5-1, Giovana. Pedro trabalhou essa bola. Infelizmente, teve muita força no braço e jogou pra fora. Tô chegando aqui na quadra, pessoal. Devagar que a manca tá manca. Aninha no saque ali. 5-2. Aninha força ali, um lobby pra cima da Milena. Pedro entrou nessa bola, acabou flutuando ela. Bem colocado! Que visão Ana de jogo e Pedro, do Pedro se aproximam ainda da vitória, hein? Match point. Pra você que tem chegado agora, hoje teremos... um jogo de exibição com Vini Fonte, transmitido aqui pela OmbTV. Bola subiu, o Douglas não perdoou, rapaz. Oi, marrenta. Excelente hein? Bola do Douglas ali. Você sentiu, né, Alex? Você sentiu que o jogo não tá ganho coisa nenhuma. É doido, esmexou e já virou pra trás com cara fechada. É poucas palavras. Pedro vem pro saque agora, Alex? Pedro vem pro saque, ele que tem a chance aí de estar confirmando o seu primeiro saque e, consequentemente, conquistando o título aí da Mista B aqui no Clube de Campo das Figueiras. Milena no saque, eu acho, hein? Essa minha esposa tá me confundindo aqui, tá fogo. Milena no saque. Ela que saca muito bem aqui na 2 para 1. Aninha consegue fazer a inversão. Pedro trabalha essa bola ali novamente. Lobou. Milena, essa bola de fundo. Pedro entra no smash. Essa bola flutuou aqui. Ana colocou no fundo da quadra. É ponto! E para finalizar esse jogo, nada mais do que um lobby vencedor da Ana, né? É isso aí. E ela já conquista então seu primeiro troféu do dia. Na campeão, porque já foi vice-campeão ali na Infanto junto com a Brenda. E agora ela conseguiu o campeão.
Vou pegar agora os dois aqui para fazer uma entrevista com essas crianças. Agora aqui comigo os campeões da Mista B, vem um de cada lado aqui, ó, por causa do sol, pra gente ficar mais iluminado. A câmera tá aqui, fica assim, ó. Assim, Alex? Isso aí. É isso, tô aqui com os campeões agora da Mista B. A Ana, que já tá no seu segundo troféu do dia, pode ter que tenha mais ainda. Esse no lugar mais alto do pódio. E aí, Ana, como é que foi esse jogo? O que você tá sentindo? Primeiramente, parabéns, que hoje é aniversário da Aninha nos seus 15 aninhos. E tá aqui, gente, em vez de fazer festa, de viajar, a Ana gosta de fazer o quê? Jogar beach tênis. Tá aqui fazendo o que ama. Diz aí, Brenda, como você... Ana, como você tá se sentindo agora? Ah, eu tô bem, só que eu tô meio cansada, porque já é o segundo jogo, né? E foi um jogo bem difícil, muita troca de bola, a gente começou erguendo tudo, né? Tomando, mas depois deu certo. É raro, mas acontece com frequência, né, Ana? A gente não percebe, acaba deixando uma bolinha ou outra sobrar ali. E a Milene e o Douglas gostam de pôr pra baixo. É, eles descem o braço, eles não, nem ligaram. Agora eu vou falar aqui com o Pedro. Senti o Pedro um pouquinho com medo ali no comecinho do jogo, depois deixou a bola fluir, o jogo soltar. Como que você está se sentindo agora, Pedro? Ah, eu tô feliz, né, de jogar com a Ana. É o nosso segundo torneio que a gente está jogando. E fico feliz e agradeço a ela, né, e dou os parabéns pelo aniversário dela hoje. Gente, meus parabéns pra vocês dois. Eu elogiei vocês até. Você, a Ana é meu xodózinho, não tem nem como eu falar. Mas tô muito feliz por vocês, parabéns, viu? Que venham mais títulos aí, né, gente? Que a Ana ainda joga mais, não sei se você tá jogando ainda. Já deu por hoje? Parabéns, viu, gente? E é isso, gente. Circuito Corote aqui no Clube de Campo.